Esse vídeo que vocês estão vendo aqui, ó, no telão, mostra o trabalho e a arte em papel de Lee Hongbo. É um trabalho feito com papel colado, no formato hexagonal, naquele estilo casa de abelha, tipo balões de São João. São esculturas de aparência rígida, que não rasgam, não quebram, mas só aparentemente. No vídeo Status in Motion, a impressão que se tem é que as esculturas são modificadas com efeitos especiais. A flexibilidade, a força e a resistência permitem que elas sejam esticadas e ganhem um aspecto completamente novo, mas que voltem iguaizinhas à forma original. Essa técnica criada por Lee Hongbo foi aprimorada durante 12 anos e são moldadas com serrote elétrico e cola. E você confere agora esse vídeo que é uma verdadeira obra de arte completo. Thank you.
Thank you.